Olá, tudo bem? Nós estamos falando aqui nesses vídeos, séries pelo mundo, estamos no México, falando um pouquinho da sabedoria dos antigos toltecas. E dando uma olhada, né, no que os toltecas diziam, eu me deparei com um princípio muito bonito, que é o princípio tolteca da liberdade. E vou repetir aqui para você. Para os toltecas, liberdade significa ser fiel a quem realmente somos. Liberdade significa ser fiel a quem realmente somos. E para falar um pouquinho sobre esse conceito de liberdade, eu vou ter que voltar lá no nosso episódio 2 aqui da websérie, que foi quando eu falei sobre o princípio do artista, que a palavra tolteca significa artesão ou artista. E que artista é esse? Artista é aquele que conhece a sua autenticidade, aquele que é autêntico no mundo. E todos nós somos autênticos, todos nós somos únicos, enquanto personagens únicos desse enorme livro chamado Vida. Cada um de nós é um personagem. E o que que significa isso de liberdade, né? Da gente ser fiel a quem realmente nós somos? Para falar sobre isso, eu vou dar um exemplo aqui de um fato que aconteceu na minha vida. Durante muitos anos, eu tive um relacionamento à distância com meu atual marido. E eu morava em São Paulo, uma cidade de milhões de habitantes, creio que a grande São Paulo deve ter uns 20 milhões de habitantes. E o Jim é um cara do campo que morava numa cidade. Ele nasceu numa cidade com menos de 1.000 habitantes, uma vila. E ele, quando a gente se conheceu, morava numa cidade com 6 mil habitantes. Uma enorme diferença. E é um cara assim super acostumado com o campo, com a natureza. Chega sexta-feira, o negócio dele é ir para as montanhas, fazer escalada, ficar perto de um rio, bem da natureza mesmo, né? Animais selvagens e tudo mais. E por conta do nosso relacionamento à distância, logo no início eu disse para ele assim: eu não vou deixar de morar em São Paulo, meu trabalho está em São Paulo, minha família está em São Paulo. Você que é mais sozinho, mais independente, você vem para cá. Ele foi várias vezes a São Paulo. Chegava lá e ficava assim, ó, assustadão, né? Pela quantidade de pessoas, pela quantidade de movimento, pelo trânsito, é barulho, é muito diferente. E ele foi várias vezes. Muitas vezes tentou trabalhar comigo, realmente fez um esforço. Teve um dia que a gente teve uma conversa e ele usou a seguinte palavra comigo: disse, Kátia, eu não posso mais comprometer quem eu sou por este relacionamento. E eu, na verdade, na época, isso já tem alguns anos, eu levei um susto com essa revelação. Como assim comprometer quem você é? Porque na cabeça da gente, né, a gente quer que de fato o outro se comprometa. Mas olha o que isso significa. Ele me disse: comprometer quem eu sou. E aí ele me explicou. Ele falou assim: em São Paulo, com tudo isso acontecendo, gente, barulho, poluição de todos os tipos, eu não consigo ser eu e eu não sou feliz. O meu coração contrai e eu percebo que depois de um tempo eu ressinto isso que eu fiz e eu ressinto você e eu te culpo por eu me perder. E eu achei isso de uma sabedoria e de uma. E foi um ensinamento para mim, ensinamento muito profundo. E aqui nesses vídeos, né, dessa série, a gente está falando disso, a gente está falando desse termo comprometer-se. Fazer uma promessa, né? E te convidei a ver que promessas internas você tem. Mas hoje aqui a gente está falando do princípio da liberdade. E liberdade significa manter um compromisso com esse artista que você é, com a sua autenticidade. E note como tantas vezes a gente compromete, a gente põe na mesa a verdade de quem a gente é em nome de alguma coisa. Nesse caso, no exemplo que eu te dei da minha vida, em nome de um relacionamento.
Às vezes a gente compromete a nossa natureza interna, quem você é, o seu artista, a sua autenticidade, por um trabalho, por dinheiro, por uma posição social. Exemplos, a gente compromete por muita coisa, para manter alguma coisa, a gente compromete quem você é. E isso tem uma relação muito estreita com o seu coração espiritual, com o lugar que habita a sua alma. Porque quando você compromete a sua natureza interna e você limita a sua liberdade, o seu coração contrai. Causa uma certa tristeza, uma certa angústia, alguma coisa fora do lugar. Eu mesma já me deparei com isso na minha vida, não faz muito tempo, quando eu percebi que estava dando menos atenção a isso aqui que eu faço, né? A coisa que eu mais amo fazer na minha vida, que eu digo que representa de fato a minha autenticidade, aqui eu sou um artista, é fazendo isso, é falando com você aqui no canal Ser Felicidade. E um tempo atrás eu percebi que a minha atenção desviou para outros projetos. E desviou um pouco assim e percebi: nossa, o meu coração contraiu. Não tá tão feliz assim. Não tá tão gostoso assim. Por que será? Ah, é o artista em mim que está se comprometendo com outra coisa. E o coração da gente fala isso. Então, rapidamente, opa! Está na hora de voltar toda a minha atenção para aquilo que eu mais amo fazer, que é estar aqui com você. E isso eu faço em liberdade. Então, para os toltecas, essa é a real liberdade. Liberdade é ser quem você é e deixar esse artista em você se expressar. E quando você faz isso, sabe o que acontece? Você caminha o caminho da sabedoria tolteca, que aqui para nós é o caminho de ir de encontro ao seu coração, a quem você verdadeiramente é. E outro dia eu assisti um filme na Netflix que eu quero compartilhar com você. O nome do filme é Uma Vida Oculta e é um exemplo muito bacana do que é liberdade. Bacana, bonito e às vezes assim, é um choque pra gente. Esse filme conta a história de um homem austríaco que vivia com a sua família na época da Segunda Guerra Mundial. E por ser austríaco, ele devia lutar ao lado das tropas nazistas. Só que ele percebe o que que as tropas nazistas estão fazendo. Ele fala: eu não vou lutar com essas pessoas, eu não concordo com isso. E ele se firma naquela posição de quem ele realmente é e não luta. E ele é condenado à morte por isso. E por incrível que pareça, essa é uma total expressão de liberdade. E assim, liberdade para os toltecas e para mim também significa agir no mundo em acordo, em compromisso com quem este artista é. Este artista é esta pessoa sendo e fazendo na vida aquilo que faz o coração do artista cantar. Então, aqui para esse vídeo, eu te convido a perceber na sua vida onde você está sendo livre e onde não. Porque só quem nos aprisiona, sabe quem é? É a gente mesmo, não é ninguém. A gente está aqui, ó, com as mãos na barra da prisão, assim, ó, do lado de dentro, só que a porta está aberta. Apenas pense nisso. E se você curtiu esse vídeo, deixa um gostei no vídeo, porque assim o YouTube entende que é deste tipo de vídeo que você gosta e esse tipo de vídeo vai aparecer na sua linha do tempo. E se você não é assinante do canal Ser Felicidade, tá na hora. Assine o canal Ser Felicidade e deixa um comentário aqui para mim. Um beijo.